Olá! Estamos chegando ao final da sequência de vídeos a respeito do recurso questionário. Mas ainda antes de desenvolver e criar um questionário, vamos observar quais são os principais parâmetros deste recurso. Vamos incluir um questionário. Independente do tópico, nós escolhemos a opção questionário. Clicamos em adicionar. O primeiro parâmetro obrigatório é o nome para esse questionário. Você pode chamar de prova online, questionário de aprendizagem, atividade 1, 2, 3. Descrição. Aqui o professor vai colocar as instruções para o aluno desenvolver o questionário, bem como o material de apoio. Pode colocar arquivos para download, hiperlinks para o aluno navegar, sejam em vídeos ou outras páginas fora do Moodle. Duração. Aqui o professor vai definir quando este questionário abre ou quando este questionário encerra. O professor também poderá, de acordo com a metodologia utilizada, limitar o tempo para que o aluno realize esse questionário. A partir do momento que ele clica em iniciar questionário, começa-se a contar um tempo. Quando o tempo expirar, por padrão, o Moodle envia automaticamente as questões abertas, mas o professor pode, então, mudar essas configurações e ainda dar um tempo de carência, 5 minutos, 10 minutos. No item nota, nós já aprendemos em vídeos anteriores que podemos criar categorias no livro de notas para dividir a nossa disciplina e para que o Moodle faça cálculos automáticos de média, somas de ponto, etc. Para esta disciplina, eu já havia criado previamente duas categorias, imaginando uma disciplina que fosse dividida em módulo A e módulo B. Neste momento, o professor escolhe se esse questionário vai fazer parte do módulo A ou vai fazer parte do módulo B. Se você tem alguma dúvida nesse aspecto em relação à categoria de notas, sugiro ver o nosso vídeo em que nós abordamos este tema sobre criação de categorias. Nota para aprovação. O valor que o professor coloca aqui fará com que o Moodle crie uma dinâmica de cores no livro de notas, dando uma cor para os não aprovados e outra cor para os aprovados. Número de tentativas permitidas. Por padrão, o Moodle joga como ilimitado, mas o professor faz uma escolha. Uma, duas ou um número ilimitado de tentativas. Tudo vai depender da metodologia e do objetivo traçado pelo professor. Eu vou escolher aqui, para o nosso exemplo, duas tentativas. Método de avaliação. A partir do momento que você escolhe um número maior do que uma tentativa, você vai precisar indicar para o Moodle qual é a forma que você quer calcular a nota dele, se é pela mais alta, se é pela média, se é a primeira tentativa ou a última tentativa. Este próximo item define como vai ser a visualização do questionário pelo aluno. Por padrão, o Moodle coloca uma questão por página, aí ele vai navegando questão a questão. Mas se o professor achar prudente, pode colocar mais perguntas dentro de uma mesma página. A navegação do aluno pode ser livre ou pode ser sequencial. Se for livre, abrirá um menuzinho aqui na lateral em que o aluno poderá navegar por questões fora da ordem sequencial. Comportamento da questão. Este é um item bem importante e eu vou frisar em dois itens aqui especificamente, o feedback adiado e o feedback adiantado. A escolha que nós fizermos aqui neste item terá uma relação direta com o que nós vamos escolher neste próximo aqui, que chama-se opções de revisão. Eu tenho que tomar cuidado. Por quê? A depender do meu objetivo com o questionário, é mais adequado eu deixar este feedback de forma adiada, ou seja, visível ao aluno somente após o término do questionário e o envio oficial do questionário ao professor, mas muitas vezes é importante que esse aluno, na medida que ele vai desenvolvendo o questionário, ele já venha recebendo as respostas. Ele faz uma questão, já recebe a resposta dessa questão. Quando eu quero que isso aconteça, eu troco de feedback adiado para feedback imediato.
Quando eu troco para feedback imediato, vocês percebem que já algumas opções de revisão que ocorrem durante a própria tentativa já são habilitados. Mas o que são então estas opções de revisão? Nada mais são do que parâmetros configurados pelo professor que irão nortear o comportamento desse questionário em relação às opções de revisão para o aluno. Temos então quatro possibilidades aqui de configuração. A primeira delas, chamada de durante a tentativa, ela estará visível apenas quando nós utilizamos o feedback imediato. Na medida que o aluno vai desenvolvendo a questão, a hora que ele termina a questão e escolhe a sua opção naquela questão, ele já recebe um feedback de acertos e erros, a nota naquela questão, feedback específico, feedback geral e a resposta correta. O professor poderá habilitar e desabilitar o que ele achar aqui conveniente. Quando nós utilizamos o feedback adiado, não há a possibilidade de habilitar nenhuma dessas opções que ocorrem durante a tentativa. Neste caso, o aluno terá acesso às opções de revisão somente no momento em que ele clicar em enviar o questionário e finalizar o envio. Quando isso ocorre, ele vai conseguir visualizar a tentativa dele, os acertos e erros, as notas, feedbacks específicos e gerais, a resposta correta e se houver também um feedback final. Perfeitamente configurável pelo professor. O professor, por exemplo, poderá deixar visível após a tentativa somente a nota obtida pelo aluno. Estes dois últimos parâmetros, eles possuem uma relação direta com a abertura e o fechamento, mais especificamente com o fechamento do questionário. Se o questionário não possui uma data de fechamento, significa que, a partir deste momento em diante, o aluno terá acesso de forma permanente ao que o professor deixar habilitado aqui. Mas, se o professor especificar principalmente uma data para o fechamento deste questionário, os itens desta última coluna ficarão habilitados e o professor poderá escolher. Se o professor desabilitar todos os itens desta última coluna, o aluno terá acesso às opções de revisão somente pelo período em que o questionário estiver aberto, ou seja, quando for atingida a data de fechamento, o aluno não terá mais acesso às opções de revisão. Caso o professor deixe todos os itens aqui habilitados desta última coluna, o aluno, mesmo após o fechamento do questionário, terá acesso a estas opções de revisão, ou seja, ele verá como foi a sua tentativa, seus acertos e erros, notas e feedbacks. Então, estes são os principais parâmetros que encontramos em um questionário. Feito isso, basta o professor clicar em salvar e voltar ao curso ou salvar e mostrar. No próximo vídeo, veremos que, após este passo, o professor precisará vincular o recurso questionário criado com um banco de questões, pois o Moodle retornará a mensagem de que este questionário ainda não possui questões dentro dele. Então, no próximo vídeo, aprenderemos como fazer esta junção do recurso questionário com o banco de questões criado.